O crédito é de João Gilberto, mas quem realmente inventou a batida da bossa nova foi João Donato, de acordo com o próprio Gilberto. Apesar de não dar nenhum nome a nenhum aeroporto, Donato continua a tocar e compor nos seus mais de 80 anos e merece reconhecimento ao nível de Antônio Carlos Jobim, que o chamava de gênio. Meu nome é Cassim e você está assistindo You Advised. Donato é o Forrest Gump da música brasileira. Ele nasceu em 1934 e passou a infância no Acre, estado isolado por uma Amazônia selvagem que faz fronteira com Peru e Bolívia. Aos 8 anos de idade, já tocava acordeon e escreveu sua primeira música. Aos 16, se mudou com a família para o Rio de Janeiro e se enturmou com outros adolescentes também obcecados por jazz. Na metade dos anos 50, ele já era estrela do piano na florida cena do jazz carioca, criando a bossa nova em paralelo e em parceria com seu amigo João Gilberto. No final da década de 50, logo após o grande boom da bossa nova, ele se mudou para os Estados Unidos e se estabeleceu na Bay Area, onde tocou com Chet Baker em Sausalito e sentou no banco do piano para a lenda do jazz latino Mongo Santa Maria. No início dos anos 60, a banda de Mongo se mudou para Nova York, onde Donato se destacou com outros monstros do jazz latino. Tocou trombone no primeiro disco de Ed Palmieri, La Perfecta, e teve um pedido de Tito Puente para que compusesse uma música para ele. Antes mesmo de gravar suas próprias músicas nos Estados Unidos, o vibrafonista Dave Pike gravou um disco inteiro com suas composições, Bossa Nova Carnival. Em 1963, Donato voltou brevemente ao Brasil para gravar seus primeiros dois álbuns inteiros com a Polydor, com seu quarteto Muito à Vontade e a Bossa Muito Moderna, ambas gravações icônicas de samba jazz com seu toque latino único. De volta aos Estados Unidos, Donato pegou o final da onda da Bossa Nova gravando um disco na Costa Oeste como convidado especial de Bud Shank e fazendo arranjos e tocando no segundo disco solo de Astrud Gilberto. No trabalho com Astrud, conheceu o lendário arranjador Klaus Ogerman, que implorou que Donato fizesse os arranjos e conduzisse um disco com suas músicas e piano, The New Sound of Brazil. De volta à Bay Area, Donato entrou para o grupo de Couch Aider, gravando dois discos com o líder de jazz latino, Solar Heat e The Prophet, sendo este que continha a faixa Aquarius, que ficou famosa em 1993 pelo grupo A Tribe Called Quest como um interlúdio recorrente em seu disco Midnight Marauders. João Donato gravou seu próximo disco solo em 1970, uma fusão de jazz e funk no Blue Thumb, inspirado por James Brown, Jimi Hendrix e Janis Joplin. Em 1973, Donato voltou ao Brasil em meias sessões do disco que seria Donato e Deodato. Durante todos os anos 70, ele trabalhou incansavelmente como arranjador e músico de gravações, mas só gravou dois discos solos. Os primeiros em que também é vocalista, Quem é Quem, de 1973, e Lugar Comum, em 1975, ambas verdadeiras obras de arte do MPB. Os anos 80 foram uma época mais quieta para João Donato, mas ele saiu das sombras no início dos anos 90, gravando em um ritmo sem precedentes e colaborando com uma variedade de músicos do Brasil e no exterior, jovens e mais velhos, incluindo eu, Joyce, Emílio Santiago, Wanda Sá, Paulo Moura, e como parte do quarteto dos pais da Bossa Nova, Marcos Valle, Roberto Menescal, Carlos Lira. As suas aventuras musicais gravou em 2015 Donato Elétrico, com a banda paulista de Afrojazz Bexiga 70. E em 2017 foi convidado pelo seu filho Donatinho a gravar um disco boogie funk chamado Sintetiza Amor. Sua mais recente colaboração com Adrian Yand e Alicia Reid Muhammad para o Jazz is Dead é ainda mais expressão da versatilidade, vitalidade e genialidade de Donato.